É a tropa! É a ciranda, é a ciranda, é a ciranda, porra! É a ciranda, porra! É a ciranda pra caralho, porra! É a ciranda, porra! E aí, paizão? É a ciranda, porra, nós tá aí. É a ciranda aí, ó! É o Coringa, porra, mais bonito, caindo dentro tá no bolso. É a tropa do miúdo, é a tropa do careco. Esse bate-bola é da onde, mano? É Lengo, tropa da ciranda, Coab. Coab, né? Valeu, valeu, paizão, tamo junto. Tá vivo, tio?